Quero mostrar para vocês esse site incrível, onde você identifica insetos e outros vertebrados. E o que vocês podem ver, estamos na página inicial do site. Para quem quer conhecer sobre insetos aqui, ó, são as últimas identificações, as mais recentes, na verdade. E aqui você encontra várias identificações de vários tipos de insetos, aracnídeos, entre outros. E esse daqui é o meu, ó. Pedi aqui faz um dia. Ele está aqui também em terceiro lugar. E isso eu achei incrível porque é fácil, você é só pedir identificação. Rapidamente ele te responde e identifica o inseto. Para quem quer pedir, pedir identificação, eu vou ensinar aqui como pede. É só você entrar aqui mesmo na página inicial no site, clicar em qualquer identificação, quer dizer, identificação exata do que você quer pedir. Se você quer pedir um besouro, você clica em um de besouro, em outro de, ou se for de mariposa, você pega de mariposa, de borboleta, entre outros. Pra ficar mais, até o site diz pra clicar assim, pra ficar mais certo, né, tudo certinho. Enfim, se for eu pedir, qualquer as imagens, o local onde sou, o lugar onde moro, entre outras informações. Eles pedem muita informação para melhorar a identificação. Aqui ele identificou que é um pássaros. Ele acha que é pássaros, eu também. Enfim, se você quer pedir uma identificação de besouro, é só você ir em uma identificação já identificada de besouro. E enfim, você vai passar mais para baixo, ó. Esse traço cinza aqui é onde fica o comentário. Eu já estou logado, mas para você que não está logado, vai ter que logar ainda pelo Facebook, pelo Discos, pelo Twitter ou pelo Google. Tem essas quatro opções para você logar e você escolhe aí qual que você quer. E aqui você inicia o debate, que é a identificação, pedido. Aqui você pede, se escreve o que você quiser sobre o inseto, o local onde você mora, o local onde ele foi achado. E envia as fotos que você tirou. Enfim, você pega as fotos aí, envia tudo. Só clicar em publicar aqui. Clica em publicar e tá feito. Só esperar um tempo que eles vão responder. Enfim, e também tem outro tipo de. Outro jeito de pedir a identificação, que é até melhor. Eu acho melhor. Se você clicar aqui, ó. Deixa eu voltar aqui. Ó, aqui em cima, no final de cima aqui, clica aqui em página inicial, pedido de identificação. Aqui você vai passando para baixo, aqui são as informações sobre os pedidos que eles escreveram aqui, ó. Tem que ser, os pedidos tem que ser feitos diretamente no site, não no Facebook. Vocês têm que indicar a localização onde foi encontrado. Enfim, tem que ver, assim depois vocês vão lendo aqui. Vão para baixo, vão passando. Vocês leem melhor, tá? Essas informações aí, que é bem importante. Ok, a mesma coisa. Tá vendo esses traços cinza aqui? Esse traço cinza vai aparecer bem debaixo aqui no meio dos anúncios. Só espera um pouco. Calma aí. Essa parte aqui vai aparecer nos comentários. Aí, achei. Bem essa parte onde tem esse traço cinza aqui, apareceu nos comentários. E aqui é melhor porque você não precisa ficar escolhendo um inseto que... Uma identificação de inseto que você quer. Aqui é só você enviar qualquer tipo de inseto que você quiser. Ok, a mesma coisa, vocês têm que logar, né? Eu já tô logado aqui, já entrei. Enfim, você tem que juntar o debate, faz tudo aqui e envia. Enfim, é isso. Se vocês quiserem entrar, o site vai estar na descrição. Vou colocar aí pra vocês. E valeu.